Valendo, né? Então, o gerador de ozônio, ele, no momento ele está só com os ventiladores ligados, que é o que vai fazer a dissipação do gás ozônio, né? A partir do momento que eu ligar ele aqui, a gente vai ouvir um barulhinho, um chiadinho, que é a célula funcionando. Aí a gente vai fechar a porta, ok? Tá vendo esse chiadinho? Então agora eu vou deixar 5 minutos o gás agindo. Concluindo aqui na antessala, né, da cabine, a gente também fez a aplicação do ozônio, né, deixando toda essa parte aqui de revestimento também bem exposta, a cozinha, né, importante fazer. Então essa foi a aplicação básica, né, consiste em fazer a parte das cabines, né, os compartimentos um a um. A parte de porão e casa de máquinas a gente faz a posteriori e com um outro tipo de frequência, né, que aí vai fazer toda a parte de casa de máquinas, porão. A gente também tem bastante cultura de bactérias. Por hora, a gente conclui aqui, deixando muita gratidão, né, nesse trabalho.